Gente, ó, tem um problema acontecendo no bairro Santa Isabel. É mais uma ação, mais uma atitude ruim. Dá uma olhada a quantidade de cachorrinhos. O povo está indo lá para soltar o cachorro. Eles pegam o cachorro, daí não quer mais cuidar, e vão até o bairro Santa Isabel e acaba soltando no meio da rua, próximo ao condomínio. Que maldade isso, né, gente? Para que fazer uma coisa dessa? É, prejudica e coloca em risco a vida dos animais, prejudica os moradores. Atitudes como essa que são lamentáveis e acontecem muito na cidade de Piracicaba. A Mônica Cardoso foi lá conversar com o morador e foi ver essa realidade. São muitos cachorros lá, né, Mônica? É triste isso. Você chegou mais ou menos, chegou a contar quantos cachorros tinham ali? São 6 cachorros ao todo. 6 cachorros. E já são tudo grandinho, assim, que vai lá e acaba... É, tudo grande, ah, já o pessoal não cuida e acaba deixando lá. E o povo leva lá pra soltar, né? Problema complicado, viu? Problema complicado. Vamos ver a matéria da Mônica? Pode soltar. Hoje eu vim até o bairro Santa Isabel, Jardim Santa Isabel, conversar com o Jefferson, que ele é síndico do condomínio aqui ao lado, né? E a situação tá bem complicada, porque o pessoal anda abandonando cachorros aqui ao lado, eles têm entrado no condomínio e avançado nos moradores, isso segundo os relatos dos moradores. E ele queria uma ajuda, né, para poder dar uma solução para essa situação. Isso, desde janeiro eu tô entrando em contato com a prefeitura, juntamente com o Canil e a Guarda Municipal e a outras ONGs, só que eles falam que os canis estão superlotados. E a gente tinha um cachorro só abandonado aqui no bairro e agora já tem 6, 7 cachorros. O problema é o quê? É que eles estão entrando no condomínio, eles estão avançando em moradores. A gente pega o livro de ocorrência, lá tem bastante moradores relatando o ocorrido, reclama, a gente puxa na câmera lá e eles estão avançando. E a gente queria alguma resposta da prefeitura juntamente com o Canil, porque desde janeiro sempre está lotado, a gente pede assistências para o veterinário vir aqui e dar uma avaliada nos animais para ver se está doente, e eles não vêm, né? Teve o último contato meu, o veterinário pediu para mim verificar se o animal estava doente para ele ver se ele tinha disponibilidade para vir ver. Quer dizer, eu ia estar fazendo uma função dele. E aqui está a cartinha, a última carta que eu recebi essa semana da prefeitura, falando que não vai vir verificar os animais porque o canil está superlotado, está esperando doação lá. E a gente está pedindo algum meio de ajuda, né, de alguma ONG, para ver se fazem a adoção ou colaboram com algum recurso para os animais que estão abandonados aqui, né? Que a gente tá prevenindo que aconteça de avançar alguma criança e acontecer alguma coisa mais grave, né? Então é por isso que a gente chamou a reportagem para ver se a gente tem alguma solução. E esse é o único motivo, né? Você estava falando para a gente, Jefferson, é o único motivo pelo qual você chamou a gente, que é para prevenir exatamente, porque os cachorros estão sendo bem cuidados, né? Como tem morador que está questionando, está reclamando da situação dos cachorros, também tem morador que está cuidando, né? E é por isso que ele chamou a gente, para que a gente entre em contato com um órgão que possa levar eles daqui, mas cuidar, né? Porque ele está sendo bem cuidado aqui, os cachorros estão sendo bem cuidados, e você só quer que isso se resolva para que não aconteça o pior. Isso, porque está ficando aqui, né? Como é uma rua sem saída, o pessoal vê que tem moradores que têm, né, se dedicado, cuidando aqui, e aproveita abandonando outros animais. E assim vai só aumentando a população aqui de animais, né? E aí eles entram no condomínio, entram de madrugada, brigam entre eles, incomodando o pessoal que está dormindo, avançando de madrugada em quem chega do trabalho, às vezes. E o problema está sendo que eles estão entrando no condomínio, né? Esse é o maior problema. Mas devido a tudo isso, a gente está pedindo alguma colaboração de alguém para quê? Para tirar eles da rua e dar um conforto melhor também para eles. E no caso aqui, olha, tem moradoras que estão cuidando dele. Então, existe a solução também delas apadrinharem os cachorros, né? Que levem para algum espaço onde eles possam ficar seguros, que eles não possam entrar dentro do condomínio. Mas também tem morador que gostaria de apadrinhar, de estar ajudando a cuidar desses animais. Então, a gente vai entrar em contato com os órgãos competentes para ver uma solução aqui que seja bom para todo mundo, principalmente para os cachorros, né? Que não podem ficar na rua também. No caso aqui, eles estão sendo bem cuidados e a gente espera que eles sejam levados para algum lugar que também cuide bem deles. Mônica Cardoso para o Piracicaba agora. Olha, gente, são dois problemas, né? Primeiro, a falta realmente aí de amor
aos bichinhos, né? Abandonar na rua os bichinhos é uma sacanagem, né, gente? Fala a verdade. Então, o que acontece aí? E aí gera um problema. Por quê? Porque o cão, quando ele é alimentado, ele está na rua, ele é alimentado, ele entende que ali é a casa dele. E ele vai guardar a casa dele. Né? Então, vai chegar uma pessoa estranha, vai chegar carteiro, o leiturista ali da água, da luz, ele vai avançar. Porque ali é a casa dele, ele está recebendo comida. O morador que está dando comida, está dando aguinha, ele vai ser, ah, é meu dono, eu vou tratar, tenho amizade com ele. Então ele vai proteger. Ele avança, não é maldade, viu, gente? Ele avança porque ele quer proteger, que ninguém faça mal ali para daquela região. Você vê, o Lucas e a Mônica foram lá, eles têm um pouco mais aí de... A Mônica tem 26 cachorros na casa dela, então ela tem um pouco de habilidade. Ela vai lá, brinca, passa a mão, não tem problema nenhum. Agora, a pessoa que, como a Maria tem medo de cachorro. Né? Se a Maria vai lá, vai avançar em você. Né? Agora, tá errado dar alimento? Como é que a gente vai falar que tá errado? Como é que você vê um cão desse na rua, no frio, na chuva, e você não vai lá fazer um carinho e dar um pouquinho de comida, um pouquinho de água? Quem vai falar que isso, que não tem que fazer isso? O correto é não fazer. Mas quem? Quem? Gente, eu pergunto para você que está assistindo o programa Piracicaba agora. Você não vai lá dar um pouco de comida? Eu iria. Se eu vejo o cachorro na porta, lógico que eu vou dar comida, porque eu já estou passando fome. Coitado do bichinho. Então, isso aí gera um problema, que eles ficam dominando o local. Né? As pessoas não podem abandonar os bichinhos. Você quer pegar um cachorro? Ah, meu filho quer um cachorro. Você gosta de cachorro? O seu filho, ele vai poder cuidar? Tem área suficiente na sua casa para você ter um cachorro? O que as pessoas fazem? A maldade está assim. Pega filhotinho e pega para a criança judiar, né? A criança vai lá, puxa a orelha, puxa o rabo, levanta pela pata, que eu já cansei de ver isso. Aí quando cresce um pouquinho, que a criança vai lá, puxa a orelha, o cachorro faz... Nha! Sabe o que se faz? Pega o cachorro e vai soltar. Vai na estrada para soltar, vai lá no bairro para soltar. Isso tá errado. Não pegue cachorro para criar se você não sabe criar cachorro. Isso aqui, abandonar animal assim, é crime, viu, gente? É um problema complicado. Eu não posso nem falar para as pessoas não tratarem. Olha lá, fizeram até uma camaninha. Colocaram aguinha fresquinha. Quem não faria isso? Eu faria isso também, gente. Entende? Eu também faria isso. Como é que eu vou julgar, falar que a pessoa está errada? Não tem que colocar, olha lá, caminho. Olha que beleza. Até a caminha fizeram, né? Olha lá, com caminha, isolado do frio. Olha que beleza. Como é que eu posso condenar as pessoas que fizeram uma casinha dessa? Gente, não tem como. Agora, o rapaz que falou na entrevista, ele tá certo, ele tá preocupado que tá saindo briga, já tá começando a sair briga no condomínio. Que o cachorro à noite vê qualquer barulho, late, porque ele tá tomando conta. Um briga com o outro, que é normal, né? Avança as pessoas estranhas, às vezes você vai receber um convidado, o cachorro late. Como resolver um problema desse? Então, os moradores, eles estão cobrando a prefeitura e o canil municipal. Nós entramos em contato com o canil e pedimos uma resposta, né, Maria? É sim, né? Entramos em contato com a prefeitura, que diz que a função do canil do Centro de Zoonose, que é o CCZ, é socorrer cães e gatos vítimas de maus tratos, atropelamentos ou então que estão doentes. Casos que envolvem animais sadios é de responsabilidade da própria comunidade, que os alimenta e os abriga. Além de que o canil está ocupado em sua capacidade máxima, o canil municipal. No caso desses animais do Jardim Santa Isabel, o que o Centro de Zoonoses, de Controle de Zoonoses pode fazer é castrá-los e incentivar a adoção. Mas isso depende também da iniciativa da própria comunidade. Olha, são duas coisas, né? Falar que a comunidade era responsável é também estranho falar isso, né? Sendo que eles foram deixados. Sendo deixados, né? Lá, você deixa a sua porta e se vira. Você vai ser... Também não é assim. É, responsável é quem foi que deixou, mas como identificar? Agora, se a zoonose poderia pelo menos ir até o local, faça um apelo aqui para a zoonose, ir até o local pelo menos para castrar os animais, né? E não tem como retirar porque não tem espaço. Olha que problema, né? Que problema. Você que pegou o cachorro enquanto filhote e criou, depois que cresceu, resolveu jogar fora. Quem você faz aí com a sua meia véia, né? Você faz assim, meia tá véia, você joga fora. Você não pode fazer isso com os animais.
Você é o responsável por isso. Tá vendo? Tem um amigo que escreveu aí, que deu risada, que ele escreveu, acho que escreveu no WhatsApp. Ele falou, tem certas pessoas que a educação não teve quando criança. Quando a chinela canta, né? Que a mãe e o pai repreende, aí aprende a ter educação. Eu concordo com ele também. Olha que problema. Vamos ver se a zoonose pelo menos vai até o local, né? Haja visto que então ele talvez possa ajudar no sentido de castrar, porque senão vai aumentar. Vai ter filhotinho ali, né? Pelo menos isso, que possa castrar. Olha que problema, Maria. A Marie também está participando aqui com a gente pelo WhatsApp, está assistindo a reportagem, né, Marie? E ela diz o seguinte, olha, boa noite, percebi que a maioria são fêmeas, logo isso, dão cria. Exato. E aí a situação vai ficar cada vez mais complicada de resolver, tá, né? Certinho. Que tá dando dó realmente dos bichinhos. E acaba virando uma bola de neve, né, Neto? Também, há pouco tempo atrás, a gente também fez uma matéria sobre isso, de cães que eram abandonados ali no Jupiá, né? Lembra? E era até um deles ali era meio agressivo, né, Neto? Com o Jupiá. Porque toma conta da casa, né? É, exato. Ó, chega a informação, ela acabou de me falar que duas cadelas são castradas, né? Ah, duas são. As moradoras levaram para castrar. Moradores. Tá vendo? O morador vai fazendo o possível, né? O ideal é que alguma família possa adotar. Família que possa adotar essas cadelinhas. São todas cadelas, é verdade. Olha lá. Tá vendo? Elas são amigas. É, não demonstrou nenhum tipo de ameaça. Elas estão ali para receber o carinho. Aliás, né? São essas cadelinhas de rua são as mais amorosas, para falar a verdade. Que já passaram por tanta, né, foram largadas, acho que até apanharam, porque o sujeito que para largar uma cachorrinha dessa no meio da rua, é um sujeito que acho que espancava a cachorra. Aliás, que eu quero ficar louco é ver gente batendo em cachorro. Nossa, mas sobe uma raiva quando eu vejo isso, né, bater num cachorrinho, bater numa cadelinha, bater num qualquer animal, né. Mas, nossa, é uma coisa que não me conformo, né? É a besta do ser humano para fazer uma coisa dessa. Tem que ser uma besta para fazer uma coisa dessa, né? Bom, a gente vai continuar tentando ajudar, de certa forma, fazendo a reportagem, incentivando a adoção dessas cadelinhas, né? Vamos ver. São lindas, né? São lindas, olha lá. Toca a viola que é uma beleza, olha lá. Tchuc, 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 tocando viola, olha lá. Toca uma viola que só ela, olha lá. Eita, nós, viu?